Olá, amores. Hoje vamos iniciar uma peça. Eu vou colocar de conjunto esmeralda. É um biquíni e uma saia, né? Talvez vou fazer um short, talvez eu faça a parte de baixo. De início é o top com a saia. Eu vou utilizar, ó, essa aqui é a linha da Pinguim Mil. Essa aqui é tipo um barbantezinho fino, não lembro a marca agora. Essa aqui é Cleia, que a gente usa fio duplo. Tem próprio Poplino, um verde mais escuro. E esse verde bebê bem clarinho, que é próprio Poplino também. Como eu vi a foto no site e achei que essas cores é parecida com o que eu vi no site, certo? Vamos usar o bojo, você pode usar o bojo de sua preferência. Esse aqui eu usei um bojo que eu tinha, adaptei aqui, tá? Costurei. Tá bom? Vocês podem usar o bojo que vocês tiver. Se vocês não tiver, tem vídeo que falo, né, certinho o tamanho. Esse aqui é o tamanho GM, no caso, 15 centímetros de comprimento e 15 também de largura. E aí a gente vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras. Para tamanho menor, você vai fazer menos carreira. Para maior, mais carreiras. Esse bojo aqui, né, dessa forma, ele não tem segredo em questão de tamanho, de crescer ou fazer menor. Certo? Então aqui já adiantei. Já adiantei aqui a parte de baixo. Esse vídeo já tava há muito tempo para ir pro YouTube, mas aquela coisa, sempre vem uma peça que a gente acaba fazendo antes. Vou fazer também infantil, tá? Depois vocês vão ver aí. Eu já adiantei aqui meu outro bojo. Ó. Furei, fiz o caseado. Quem me acompanha sabe que eu furo meu bojo com agulha de crochê, aquela de 0,65 centímetro, tem milímetro, né? Então é isso. Vou começar aqui, como eu tenho que fazer o bojo do mesmo, igual, vou começar por esse verde escuro aqui. Eu botei dois. Esse daqui eu já variei. Ó, cada miolinho é de uma cor, sendo que eu repeti também, né? Aqui eu variei com as mesmas cores, só que a posição aqui das cores nas carreiras são diferentes, né? Cada carreira às vezes é uma cor e não igual o bojo. O bojo tem que ser, né? Eu tenho que repetir as mesmas cores nas mesmas posições. Vamos começar pelo verde escuro de próprio Poplino. Como eu tinha essas linhas, vocês viram aí a foto. E aí eu achei que essas cores ia combinar com a das fotos original. Então eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer diferente, que eu também vi lá na foto que é diferente aqui, ó. Em vez da gente fazer 8 pontos altos, a gente faz 9. E em vez da gente já fazer a esquina aqui, ó. A esquina com o leque na segunda carreira aqui, ó, de verde, a gente faz só pontos altos. É como se ficasse aqui no meio uma flor, né, arredondada. Depois que a gente vem fazendo a esquina. Gostei dessa ideia. O quadrado não, o quadrado aqui já é, o espelho quadrado já é normal, né?
Não, quadrado também a gente pode fazer também. Desculpa. A gente pode fazer também. Aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá vendo? Faz normal. Depois que vem fazendo as pontas quadradas. Que fica como fosse uma flor, ó, no meio. Tá vendo? O quadro também dá. É só a gente fazer 8 pontos altos e não 9. No quadrado aqui, no retangular, pra ficar retangular. Tem que ser 9. Um ponto a mais. Pra ficar, né? Como se fosse arredondado no início. Então é o seguinte aqui, ó. Linha de propileno, a gente queima, né, as pontas. Depois, fiz aqui então 5 correntinhas. Vou vir na primeira fazer um ponto baixo. Três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Duas de separação, se você tiver o ponto muito folgado, faz uma só. Vou fazer aqui 8, 9 pontos altos com duas correntinhas de separação. Gente, eu gostei dessa linha. Uma linha gostosa, sedosa, um brilho. E aqui fala que é fios ideal, mas não lembro se é o fabricante que é fios ideal. Mas a marca não é fios ideal. Eu vou pesquisar porque eu gostei tanto, ela é tão macia. Aqui, ó, 9 pontos altos. Duas correntinhas, venho aqui e faço na terceira corrente o um ponto baixíssimo. Quando é linha comum, eu faço tipo meio ponto alto aqui, atravessado, ó. Assim, ó. Quando é linha normal, eu faço assim, ó, meio ponto alto. Corta a linha. Que aí a gente já esconde aqui, na próxima carreira já esconde. Só que como é propileno e a gente ainda tem que queimar, ela fica muito alta aqui. No meio fica muito alta e mesmo a gente vindo com outra linha, não sei, fica estranho. Então eu vou vir seguir aqui para outro. Aqui, ó, vai ficar mais baixinho. Então, 9 pontos altos. Agora eu vou mudar de cor. Esse aqui eu fiz a segunda carreira também de propileno. É o verde mais claro. Eu vou colocar, como eu falei para vocês, o nome de conjunto Esmeralda. Eu vi no site. Tem outra cor também no site de venda. Se eu não me engano, acho que é um vermelho. Nossa, ficou lindo também. Como os tons vermelhos eu não tenho, eu falei, vai ser esse verde. Possa ser que eu faça a calcinha, tá, dele no próximo vídeo, ou vai ser a saia. Os squares da saia já tá pronto. Então aqui eu vou fazer, ó, bloquinho de ponto alto para cada espaço aqui de base, ó. Entre um ponto alto e outro, vou fazer os 9 bloquinhos. Duas correntinhas de separação. Nas próximas carreiras, vou fazer uma correntinha só de separação. Essa primeira e a segunda, eu gosto de fazer duas correntinhas, que é para ficar, não ficar repuxando depois. Aí eu faço, ó. Nove bloquinhos. E não vamos fazer nessa carreira, igual eu falei para vocês, a quina de bloquinho. Vamos fazer na terceira carreira.
que é pra deixar essa tipo uma flor no meio aqui, ó. Essa é a diferença dos outros square que a gente vê aí, comum, né? Esse square aqui é diferente. Ele tem uma flor no meio. Achei muito interessante. Esse também vou fazer duas correntinhas, vou vir aqui na terceira correntinha, fazer um ponto baixo, baixíssimo, né? E vou caminhar até o meio. Lembrando que eu agora faço essa parte diferente, só não vou fazer porque é linha de propileno. Que depois a gente tem que queimar. Trabalhar com propileno assim não é muito fácil porque tem que queimar, né? E quando a gente corta, tem que cortar. Mas quando a gente não tem que cortar muito, é bem melhor. Ó. Então ficou tipo uma flor, né? Ó, arredondado. Ó. Aí a gente vem com a outra cor, que no caso aqui é amarelo. Agora sim a gente vem fazendo as pontas. Fazer as pontas com os leques. Pegar essa linha aqui, colocar lá para atrás aqui, vou fazer o leque aqui, que aqui eu já escondo e depois é só queimar. Eu tenho um cropped para fazer só no próprio pleno, é uma delícia. Vou fazer nessa cor aqui. É que a gente faz três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, que é o nosso leque, né? É que eu já faço uma correntinha de separação. Não tem necessidade de fazer duas correntinhas, a não ser que se o ponto seja muito apertado. Aí você faz duas. Se for folgado, uma só. Aí uma correntinha novamente. Aí vai ser dois bloquinhos no meio e para cada quina aqui dessa terceira carreira o leque. Fizemos um leque, dois bloquinhos com uma separação de correntinha, mais um bloquinho, né? No caso, juntando dois bloquinhos dá um leque. Aqui a gente no próximo espaço, bloquinho de três pontos altos, uma correntinha, próximo espaço, bloquinho novamente, uma correntinha. Aqui a gente vai para a terceira e última quina. Então fizemos uma quina, duas, três aqui é o último. E aí fica certinho, ó. Bloquinho aqui, bloquinho aqui. Porque deu números ímpar, né? Nosso triângulo. Uma correntinha. Mais um bloquinho de três pontos altos no próximo espaço. Uma correntinha. Próximo espaço. Bloquinho. Aí aqui já dá para fazer igual eu falei para vocês, meio ponto alto, ó. E puxo tudo com ponto baixíssimo, faz uma correntinha, corto. Ó. Tá vendo? E aqui a gente começa a fazer a próxima carreira. Então aqui a gente já esconde a linha. Então aqui, ó, o formato triangular. Obrigado.
Tá pronto. Aí aqui é só você crescer. Um exemplo para criança, dependendo do tamanho da criança, se for de meses aqui tá bom. Se for maior, você vai acrescentar as carreiras ao redor. O tamanho, né? A gente que determina aí. É só ir acrescentando carreiras que vai aumentar. Certo? Então, não importa o tamanho, você só vai acrescentar carreiras. Por isso que esse daqui é bem fácil. Então, aqui o modelo já temos de um triângulo, né? Agora só vamos preencher mais para ficar do tamanho que a gente quer. Agora eu usei outra cor. Eu coloquei esmeralda por causa dos verdes, né? Tem bastante verde. Esse daqui não seria um amarelo claro, seria um verde. Um verde quase amarelo, mas não amarelo. Mas era o que eu tinha. Então, eu achei que esse aqui combinaria. Aí aqui, ó, vou repetir para cada quina de leque, eu vou repetir o leque. E para cada espaço que tiver aqui de base, eu vou preencher com bloquinhos de 3 pontos altos. Não tem mais segredo. Aí, sempre uma correntinha de separação para ele não ficar com um buraco muito grande aqui. E também para ele ficar assim justinho, não ficar aquele negócio espalhado. Então, esse aqui é um square triangular com a flor no meio, né? Diferente do que a gente tem visto aí. Esse vídeo já era para ter ido pro ar, mas sempre aparece uma peça de tendência que as meninas ficam dizendo, pelo amor de Deus, faz isso aqui. Eu tenho uma lista de vídeo de coisas para gravar, mas sempre vem uma peça que eu tenho que fazer, gravar na correria, vamos dizer assim, né? Gravar porque as meninas tá querendo. Porque já pediram encomenda, algo assim. Então é que a gente só vai preenchendo, como eu falei para vocês. A cada carreira você vai mudando de cor. Você pode fazer uma combinação aí com o que você tem. Com tons de vermelho, tons de azul. Gente, fica muito lindo. Tons de laranja. E a gente aqui, a cor assim, vamos dizer assim, principal é o branco. Né? A cor principal é o branco. Então, é esmeralda com branco, verde com branco. É aqui, faço a mesma coisa. É bom fazer duas correntinhas porque daqui, ó, não só. Ui! Misericórdia, tô muito forte. É aqui, amor, eu vim. Troquei aqui a linha por verde mais escuro. E vamos fazer a mesma repetição. Essa aqui é a última, no caso, na troca de linhas, na troca de cor. E as vamos fazer duas carreiras no branco, que é a nossa cor principal. Hoje aqui a gente vai fazer esse square. Square flor
retangular, flor esmeralda, que é para o conjunto de biquíni, a saia, vamos agora para o branco, gente, olha que branco delicioso, esse aqui, aquele branco mesmo, coco. Aí aqui, ó, fiz no outro verde. Hoje, gente, eu vou fazer só esse square aqui, tá? Porque serve para outras peças. Aí eu quero fazer ele separado. Aí na próxima aula você já vem com um pronto. Vem com eles prontos pra gente fazer o biquíni. Então aqui, vamos fazer, ó, é a última carreira aqui. No colorido, né? Nas mudanças de cor. E agora a gente vem para nossa cor principal. No caso, você vai fazendo assim, ó. Quando você vê que tá faltando só duas carreiras, aí você vem e faz o branco, tá? Mas enquanto não chegar aqui, ó, faltando mais ou menos duas carreiras, você continua repetindo as cores. Até chegar onde você, o tamanho que você quer. E aqui a gente faz a mesma coisa. A mudança aqui agora é só de linha. Aqui vamos fazer o mesmo processo. Repetir leque sobre leque. Três pontos altos, duas correntinhas dentro do mesmo espaço, três pontos altos. Uma correntinha, venho aqui e faço carreiras de ponto alto. Bloquinhos de três pontos altos com uma correntinha de separação. É que eu vou repetir leque sobre leque novamente. Certo? Eu vou fazer por toda parte. E vou repetir ficando com duas carreiras no branco. Ó. Depois a gente vem e faz ponto baixo, né? É, de acabamento. Então eu vou fazer aqui, volto com vocês, já volto. Então, amores, terminado aqui, ó. Fiz as duas carreiras no branco. Aí aqui, ó, a gente já começa a fazer o acabamento. Vou fazer um ponto baixíssimo aqui em cima da correntinha que equivale no ponto alto. Venho no próximo ponto alto, ó, faço um ponto baixo, ó. E assim eu vou fazendo o acabamento aqui em cima, por toda a lateral. Um ponto baixo aqui para cada ponto alto. Onde tiver duas correntinhas, que é no meio do leque, a gente faz dois pontos baixos e vem fazendo um ponto baixo para cada ponto alto. E no meio aqui, onde é uma correntinha só, a gente só faz um ponto baixo e segue, ó, fazendo essa parte aqui do acabamento
onde a gente vai costurar, né, na parte do ponto baixo do bojo, né? Aqui, ó. Vamos costurar essa parte aqui nessa. Mas hoje a gente só vai fazer o square com a flor no centro do triângulo. E na próxima aula a gente faz o biquíni. Tá bom? Eu já tô tendo a ideia aqui do biquíni da parte de baixo. Vou fazer sim. Tinha um biquíni aqui que eu quero fazer. E já aproveito e faço. E ele é assim, colorido. Aproveito e faço nessa cor aqui. Uma boa ideia, né? Então, vamos fazer assim por toda parte. Quando terminar aqui, eu volto com vocês. Olha como é que fica bonito, né? Quando a gente faz um acabamento legal. Então, amores, terminamos aqui nosso square retangular com a flor central. Ó, tá vendo? Uma flor aqui no meio. E aí você pode, ó. Esse bujo aqui é maior que o outro. É que eu teria que fazer mais uma carreira. Porque esse bojo, ele é M, mas ele é grande. É um M grande que é, dá pra usar como G. Esse daqui eu adaptei. Então, pra mim, ele é um M. Eu que adaptei aqui. Então, no próximo vídeo, a gente vem completar a aula. Hoje eu vou fazer só o square, porque eu quero que vocês criem peças com esse square, certo? Square com a flor central. Square retangular com a flor central. Depois a gente vai fazer o outro square quadrado com a flor central. Que dá pra gente criar peças também, tá? Dá pra gente fazer um cropped. Nossa, bastante coisa. Que dá pra gente criar, né? O crochê é bom por causa disso, porque ele é, proporciona pra gente criar, né? Verdade? Por isso que eu sou apaixonada por crochê. Tá bom, amores? Então, depois teremos aí as próximas aulas. Fique ligada. Fiquem ligados. Vocês se inscrevam no canal, quem não é inscrito. Deixa o seu like. Compartilha, por favor. Quem fizer através do meu vídeo aula, menciona lá no Instagram, segue. E vamos que vamos, porque tem muita peça linda para nós. Olá, amores. Hoje nós vamos fazer esse square retangular com a flor central. Nós vamos, através dele, nós vamos fazer um biquíni, tá? Tanto a parte de cima como a parte de baixo. Vamos fazer outras peças também, como vocês vão ver na foto e no decorrer do vídeo, tá? Nós vamos fazer para um biquíni e também vamos fazer ele para outras peças, tá? Espero que vocês gostem. Nós usamos aí variadas linhas. E eu estou simplesmente apaixonada por essa lindeza. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe, tá? Me siga nas redes sociais. Quiserem entrar no meu grupo de WhatsApp, também tem aí na descrição do vídeo. Espero vocês em todas as minhas redes sociais. Vamos dar início então à nossa aula.